aqui não tá bom, mira com essa flecha. Ou minha, posso te quebrar trobe. Oh, mas bisa tio, não? Para não passar onda que tá com precoce não para escola. Onda, meu nome de ninguém? Woty, abo, a trobe. Tá que mais em trobe? Ô tio, tá na Mangusa, tio, cobra pen, potlut, clor potlut, rum, agenda do que passa. Tur sorte, ma, sref. Um surtido grande de coisas para a escola. Ué, quando você se negou, vai mais um santo. Você não me vira nunca. Vamos montar para o dia andar. Mas isso é coisa, não? Ah, é para o lado de mangosar assim, não está aqui, bra. E a pena não está flecha. Ué, daqui, vai mangosar para a escola, então. Me ouvi que está a mangosar. Me pita com câmera na boca e muita gente grande para você. Tá me ouvindo.